Oi, gente, tudo bom com vocês? Seja mais bem-vindo aí, mais um vídeo aí no canal. Você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal, deixe seu like, beleza, galera? Gente, tem uns amigos meus aqui em casa, chegaram aqui, né? E como toda dona de casa prevenida, olha só o que, que eu preparei aqui. Essa saladinha. O churrasquinho, né? Churrasquinho. Carminha, Coca. Uma Coca-Cola, porque hoje, galera, nós estamos comemorando, adivinha o quê? 1000K! É isso mesmo, galera, eu bati 1000K para a honra e glória do Senhor Jesus, né? Eu quero agradecer primeiramente a Deus e agradecer também a vocês também que estão me apoiando, todas as pessoas que estão se inscrevendo no meu canal, muito obrigado, muito obrigado. E ao decorrer do vídeo aí, a gente vai estar mostrando para vocês a comemoração. Vai ter bolo e é isso aí. Aqui nós estamos comemorando a 1000K, no churrasquinho de leve. Gente, esse aqui é o bolo que eu comprei. Nossa, olha, chegou até... meio que estragou um pouquinho, né? Gente, eu quero agradecer a vocês, a cada um que se inscreveu no meu canal. Que Deus abençoe cada um. Em primeiro lugar, eu quero agradecer primeiramente a Deus, né? Porque se não fosse Deus, não estaria aqui esse momento, essa oportunidade. E muito obrigado mesmo. Esse primeiro pedaço de bolo que eu vou cortar aqui vai ser dedicado. Vai ser dedicado a todos vocês que se inscreveram no meu canal. Se sinta assim, participe comigo aqui desse pedaço de bolo. Estou dedicando a todos vocês. Gente, muito obrigado mesmo. Hoje é um dia para mim muito feliz. Eu tenho esse canal no YouTube desde 2017. No início foi muito árduo para mim. Chegou um tempo que eu desisti do canal. Fiquei uns anos sem gravar, sem postar nada, desmotivada. E agora, graças a Deus, eu vi lá que eu ultrapassei os 1000 inscritos, agora eu tô com 5000 inscritos. Graças a vocês, gente, eu não tenho palavras para expressar a gratidão que eu tenho por vocês, o amor e o carinho que eu tenho por vocês. Gente, desce o like aí, sinta o dedo aí nesse canal, pra honra e glória do Senhor Jesus. Vamos gravar vídeo, postar conteúdo mesmo. Vamos incentivar e motivar outras pessoas a estar aí, vidas e casas sendo abençoadas, né? No meu dia a dia, no meu cotidiano, né? Porque tem muitas pessoas que têm depressão, que assistindo meus vídeos, né? A pessoa se sente motivada a cuidar da sua casa, a cuidar do seu lar. E é isso aí, galera. Muito obrigada, Deus abençoe. Agradeço meu marido que me incentivou. Agradeço os amigos que estão presentes aqui na minha casa. Agradeço o incentivo deles. E todas as pessoas que têm me apoiado e têm me ajudado. Beleza? Cito o versículo, que não pode. O versículo, Salmo 37, 5. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Glória a Deus! Sim, essa data querida, com Jesus ao seu lado, muitos anos, viva Graziele! Glória a Deus!